Jesus Cristo dá ouvidos. Ele diz, vem a mim, e serão os teus pecados esquecidos. Cristo diz, vem a mim, vem atender ao seu chamado. Serás por Cristo perdoado. Prepara-me de um bem-aventurado. Diz Jesus, venha. Jesus tem força para liberdade, verdadeiro redentor. Ele quer com Deus o Pai reconciliar-te, verdadeiro salvador. Seu chamado, serás por Cristo perdoado, e fará de ti um bem-aventurado, diz Jesus, venha. Por ti provou a morte. Ouve a voz do Senhor. Não rejeites tão preciosa e grande sorte. Vem provar seu amor. Cristo perdoado, e fará de ti um bem-aventurado, diz Jesus, vem.